No dia 13 de junho, os funcionários da Rodocarga se reuniram em assembleia com o Setaporte e aceitaram a proposta da empresa referente ao Acordo Coletivo de Trabalho 2012-2014. No dia 14 de junho, os colaboradores da GB Terminais disseram sim à contraproposta da empresa. No mesmo dia, os trabalhadores da Lexaco, em Santos e São Paulo, também aprovaram a proposta da empresa referente ao Acordo Coletivo de Trabalho 2011-2013. E no dia 15, os colaboradores da empresa São Miguel, que fica em Guarujá, aprovaram a contraproposta da empresa. E atenção, trabalhadores da Maersk. Nos dias 27 e 28 deste mês, tem assembleia para tratar do banco de horas. No dia 27, acontece em São Paulo, às 2 da tarde, na sede da empresa. Já no dia 28, o encontro acontece em Santos, em 3 horários, ao meio-dia, às 2 e às 4 da tarde, na nova sede do sindicato, que fica na rua 15 de novembro, 158, no centro.